E aí, galera da bike, como é que tá? Tudo beleza? Hoje eu vou trazer mais uma bike. É uma Oge, a 7.5 2021. Um amigo trouxe essa bike aqui pra eu instalar o tubeless nela. Eu fiz a instalação e aproveitei, fiz umas fotos e vou fazer um review dela, porque eu vou postar a 7.2, a 7.6 e a Agile Pro. Mas eu vou postar. Durante esses dias eu vou fazer essa postagem desses vídeos. E esse eu vou fazer logo hoje. Já tá praticamente pronto e já tinha a configuração dessa bike já. Vai ser mais fácil falar pra vocês aqui. Galera, é uma bike muito bonita. A que tava aqui comigo foi uma preta. Ela é toda preta. Tanto os pneus, não tem borda marrom. Pode ser que no futuro você pegue e bote borda marrom para dar para quebrar o preto em si, né? Sendo uma bike dessa. Vai ficar bem interessante botar a borda marrom, mas ela tá linda, toda preta. É uma bike que eu gostei bastante. É um kit, assim, uma bike completa. Não tem que você comprar e ficar trocando coisas. Não vai ter essa necessidade, não. Já vem com um pedalzinho clip, né? Então, é uma bike muito legal mesmo. O quadro é um quadro, ela é toda Bush, né? Tanto a parte da suspensão, a parte traseira. É um quadro rígido. A geometria desse quadro é uma geometria mais antiga. Ele não é uma geometria mais atual, como várias, como a Caloi atualizou, a Sense, entre outras marcas fizeram atualização. Mas a hoje está devendo essa atualização de quadro para o pessoal. Está devendo. Porém, é um quadro bom, não vejo queixas de quebra. Né? Vi um essa semana, mas é bem mais raro e tem garantia. Né? Tem um ponto, sempre o um ponto positivo que eu falo sempre sobre a garantia, o seguro que a própria Oge dá para as pessoas que compram certas bikes, principalmente as mais caras. Tem esse seguro aí de 1 ano grátis, já incluso no valor da bicicleta, que é bem interessante. Se você precisar botar no seguro, já vem com esse seguro aí de 1 ano, né? Contra roubo, furto. Se não me engano, é contra roubo e furto. Aí já vem esse incluso aí, muito bom. E falando sobre o quadro, né? Um quadro Boost. Ele é press fit, ele não tem rosca na parte do movimento de central. É um central press fit. A caixa de direção é cônica, é taparede. E é um quadro. Bom, precisa de atualização no sentido de geometria, mas é um quadro bom. É uma bike para você usar sem problema, sem medo. E também a geometria dele não é ruim. Só precisa ser atualizada. Mas isso aí, se você quer uma bike para rodar, até para competir, já a bike já vem pronta. Pronta mesmo. Outra coisa, ela vem com a suspensão, ela vem com a Manitou. Né? Suspensão, não tem que falar, suspensão muito boa. É uma Manitou manchete comp, 100 milímetros de curso, né? É espaçante, né? Ela é Boost na frente e atrás. Suspensão muito boa, aí óleo com trava remota no guidão. Não tem que falar também. Um amigo meu tinha uma bicicleta dessa, um pouco, né? Usou bastante, usou o tempo todo a suspensão, não apresentou nenhum problema. Suspensão Manitou é muito boa mesmo. Não tenho o que falar, não. Quadro muito bom, suspensão muito boa. Ó, ela vem com kit SRAM NX e GX. O que é NX? O pé de vela é NX com coroa NX, a coroa é de aço de 32. E o movimento central, como eu já falei, é um press fit, é um dub, né? Tem o BSA, que é o de rosca, e esse é o dub, que é o press fit, que não tem rosca, ele é encaixado. O passador também é um NX de 12 velocidades, é um kit todo de 12 velocidades. E a novidade é um cassete 1052 da SRAM, é um cassete GX, ou seja, ele é um free hub XD, porque a primeira é 10 dentes, assim como a Shimano usa um micro spline, porque a primeira também é 10 dentes. Essa é um 1052, cassetezão enorme.
E o câmbio traseiro é um GX Lunar. Show de bola. Câmbio, esse kit de marcha aí. A corrente, então. A corrente é também uma GX. Não é só no meu ponto de vista, é em todos os testes que eu já fiz. A corrente GX é melhor, muito melhor que a KMC e é bem melhor do que a própria Shimano. Em durabilidade, ela dura bem mais. A GX dura bem mais que a Shimano e muito mais do que a KMC, né? A KMC, no sentido de corrente, para mim fica em terceiro lugar. Primeiro SRAM, segundo Shimano, depois a KMC. Mas o kit de marcha, show de bola, 100% aprovado. Não precisa trocar nada. Se você já tem uma performance melhor, você precisa botar uma coroa de 34 dentes. Então aí já está resolvido o seu problema, ou de 36. Aí você regula seu câmbio ali, que você vai poder usar tranquilamente sua bike. Ela vem com o pneu Booster Pro, pneu show de bola. Esse pneu já é tubeless, então, primeira coisa. Como eu falo sempre e falo mais uma vez, se você tem uma bike dessa, a primeira coisa, tira as câmeras de ar, como o dono veio aqui, assim, comprou a bicicleta, tirou as câmeras de ar, botou tubeless. A melhor coisa que se faz, tirei, sabe quanto de peso? 300 gramas de peso da bicicleta, com um custo muito baixo, R$ 200. Botou o melhor selante, eu botei o selante no tubeless, que é o melhor que tem, e aí sua bike fica bem mais leve, com rolagem melhor, mais segura, todas essas coisas que o tubeless traz. Com pouco investimento, né? Fique atento a isso. Ela tem, os cubos são SRAM, né? Os cubos são SRAM. O FreeHub XD, os aros são os Alex Wins, né? São de 25 mm a parte interna. Show de bola. Ele não é um aro muito estreito, é um pouco mais largo. Não é igual ao da TSW que tá vindo, né? O WTB de 30 mm de largura, que é um mega aro. Mas os pneus são 2.2 e já são tubeless, então só pode chegar, mandou ali fazer a instalação, se você sabe fazer, você faz, se não souber, manda fazer, que tá beleza. Ela vem com o kit, canote, guidão, e mesa NH1, né, do ITM. Ele vem com esse kit todo em alumínio. São peças boas. Não são peças. Não é peça espetacular, mas tranquilo, você pode manter aí. Na foto tá até de cabeça para baixo, que veio instalar o guidão de cabeça para baixo. Se você olhar na foto lá, tá de cabeça para baixo o NH1. Mas tá show de bola essa bike aí. Muito boa mesmo. Ela já vem com um pedalzinho ali, né? Então você não vai ter esse custo a mais. Você vai ter o pedal e vai ter o seguro no aí positivo, numa bike dessa. Ela vem com o selim Velo, né? Um selim bom, bonito. Nunca usei para saber, né? Nunca fiz teste nesse selim, mas aparentemente ele é muito bem feito e creio que ele vai lhe dar um conforto para uso. Ela vem com freio Level TL da SRAM, freio muito bom. Muita gente fala assim, ah, freio SRAM. Gente, eu usei o freio por 7 anos. O freio Wavedge. Bem simples. Nunca me deu problema. Tinha um problema, era um problema que era um que até realmente. Ela tinha um problema que quando aquecia o sol esquentava demais, ele ficava mais duro, porque expandia o fluido. Mas fiz sangria, depois mandei trocar o fluido, só da roda traseira, usei 7 anos da dianteira, nunca toquei o fluido, só fiz baixar. E nunca deu dor de cabeça. Então, o freio SRAM pode usar sem medo, é uma bicicleta completa. Só recomendo a troca, tira as câmeras de ar e coloca o tubeless, porque o pneu é Kenda Booster Pro, então só você trocar, instalar e a máquina tá pronta para rodar, tá bom, gente? Ponto positivo, seguro em primeiro lugar, é o seguro da bike, né? O outro ponto positivo dela é a construção dela em si, do tudo que a bicicleta traz. A bicicleta traz uma ótima suspensão, um kit super confiável, que é o kit SRAM Eagle
e misturado entre NX e GX. Show de bola, não tenho o que falar. Única coisa que se você quiser botar uma coroa de 36 ou 34, bike pronta para aventura. A única coisa para falar de contra na bike hoje em dia, não só da todas, é o valor, que as bicicletas estão bem caras. Se não me engano, essa aí é 11.890, tá no site. Esse colega meu, ele pegou um pouco, pagou à vista, ele conseguiu um descontinho. Mas o ponto negativo hoje só é os valores mesmo. E a Oja em si precisa atualizar os quadros, mas o quadro em si é bom, não é ruim. Tá bom, gente? Espero que tenha gostado do vídeo, das fotos, de tudo que eu tenho explicado. E lembra do Instagram, de me seguir no Instagram, de se inscrever no canal, de dar o joinha, tá bom, gente? Um grande abraço e até o próximo vídeo, tá bom?